O presidente Jair Messias Bolsonaro em vídeo fez declaração, falou surpresa para os aposentados e pensionistas do INSS. Então, já se prepara aí, vou mostrar o vídeo completo do próprio presidente Jair Messias Bolsonaro falando diretamente nos aposentados e nos pensionistas do INSS. E o que será que ele falou? Será que vem surpresa boa aí para vocês? Se prepara, eu vou contar tudo nesse vídeo aí. Nós vamos falar hoje do 14 salário dos aposentados e os detalhes importantes que você com certeza vai gostar de saber, vai querer saber, porque as suas finanças, o seu bolso aí vai estar em jogo no vídeo de hoje. Meu nome é João Adolfo de Souza, sou especialista em finanças e você está na João Financeira TV, o maior canal de financeira do Brasil, que vem ajudando sempre os aposentados e pensionistas do INSS a receber as informações diretas do INSS e também as informações do Congresso Nacional informações exclusivas que vale a pena você acompanhar. E é claro que, se você é essa pessoa que gosta de sempre estar informada com essas novidades, aí eu já convido você. Já se inscreve aqui porque é de graça. Está todo mundo se inscrevendo aqui no canal de mais de um milhão de pessoas. E você, eu quero ver você feliz, você alegre e sempre atento às novidades para não perder dinheiro por falta de informação. Então, você que está no YouTube, você pode se inscrever aqui. Aperta o botão do inscrever-se, ativa o sininho de notificações, marca todos aí. Você não vai perder nada do nosso conteúdo. E o pessoal lá do Facebook, manda um super abraço. Para o pessoal do Facebook que já está curtindo a nossa live lá. E quem está curtindo lá do Facebook já vai aparecer o nome aqui na tela. E hoje nós vamos falar desses detalhes importantes aí também do Jair Messias Bolsonaro. O que é que ele falou do aposentado? Estava demorando para ele fazer uma declaração e falar. Dos aposentados. E ele falou, eu até achei importante ele começar a falar nos aposentados e pensionistas, e eu vou mostrar o vídeo do que ele falou aqui, e a gente vai falar do 14, e eu vou mostrar o próprio presidente Jair Messias Bolsonaro falando sobre você que é aposentado ou pensionista. Mas, afinal, você é um aposentado ou pensionista? Qual é o tipo do seu benefício? Aliás, qual é a sua cidade, a sua região? Já vai colocando no comentário aqui, eu vou mostrar para todo mundo aí já o seu comentário, gente. Então, ó, o pessoal lá do Paraná, o pessoal de Londrina o pessoal que está aqui de São Paulo, a Maria Helena, os membros aqui do canal, muito obrigado pelos membros sempre estar aqui, a Francisca Dalvanete, a Ângela Maria já deixando aqui já o seu boa noite também, a Elenice Vaz, que está sempre aqui, ela é membro do canal, a Patrícia Simone também, então você pode ser membro desse canal também aqui no YouTube, clicando ali no seja membro, você ganha uma exclusividade vai para o meu grupo exclusivo lá do WhatsApp só dos membros desse canal e ainda tem notícias e novidades importantes que vai exclusivamente para os membros. Vamos começar com o assunto, gente. Vamos começar. Vamos ó, eu vi que tem muita gente colocando aqui, ó. Vou começar falando da margem. Pessoal de Guaíba, aqui do Rio Grande do Sul, os gaúchos estão aqui, ó. O Rogério, que é gaúcho também, o pessoal de São Paulo, Niterói, Rio de Janeiro, Minas Gerais, então é todo o Brasil que está aí. Muito obrigado, estou muito feliz aí com a sua companhia. E agora nós vamos entrar aí no assunto do 14 salário. A gente se prepara. Se você não está sentado aí, pode sentar, que tem Muita informação boa para você. Vou mostrar o vídeo do presidente aqui para mostrar para vocês e comprovar aqui que tem coisa boa, mas tem coisa complicada aí também para a vida do aposentado e pensionista. E vou falar tudo isso para você. Muita gente a favor. Eu vi que o like já subiu, então parabéns para você. Quero agradecer a Joyce que acabou de se inscrever no canal, os membros novos, todo mundo que se inscreve aqui no canal, gente. Aqui na João Financeira, mais de mil pessoas se inscrevem por dia. Eu quero agradecer. E quem se inscreve aqui já aparece o nome na tela também aqui aparece a estrelinha e eu já falo o seu nome, quem se inscreve aqui no canal. Olha só, do 14 salário, é importante você entender o que é que acontece agora, porque a CCJ que está trancando esse nosso projeto aí, aquela verdadeira sugerada, nós vamos falar a verdade, daqui a pouco eu vou mostrar o presidente mesmo falando sobre o aposentado e o pensionista na INSS, aí você vai ver com os seus olhos o que eu estou falando aqui. A CCJ estava segurando esse projeto. Chegava lá para votar, quando aprovou nas duas primeiras comissões, era uma festa, o aposentado comemorando, porque nós vamos ter o 14 salário e é agora em março a limitação até dois salários mínimos. O 14, para quem não sabe, ele pode pagar até dois salários mínimos. Então é limitado até isso. Se você recebe um salário, será o pagamento de um salário mínimo para você. Se você recebe dois salários, será o pagamento de dois salários. Se recebe mais do que isso, ele fica limitado, não recebe mais do que isso. Só que o detalhe importante é para quem? Para o aposentado, para o pensionista, quem recebe auxílio acidente, auxílio doença e auxílio reclusão. Qual é o tipo da sua aposentadoria? Coloca aqui no comentário, qual é o tipo da sua aposentadoria? E essas pessoas, esses beneficiários vão ver se o seu tipo vai estar aí no comentário também, gente. Tá? Bota o tipo da sua aposentadoria esses beneficiários vão ter direito ao 14 salário. Só que o que é que acontece agora? Como a CCJ vai ter um novo presidente agora nos próximos dias, em no máximo, gente? Presta atenção no que eu vou falar aqui. No mar, daqui a pouco eu vou mostrar o vídeo do presidente. Então você vai ver que tem coisa importante que você precisa saber. O novo presidente da CCJ vai assumir em torno de 15 dias, que é Agora o presidente da CCJ, o partido União Brasil, um dos maiores partidos da Câmara dos Deputados, já conversamos com eles via telefone, o doutor Sandro Lúcio e o Felipe já conversaram pessoalmente também com esse partido e agora eles assumiram o um compromisso, eles assumiram o um compromisso de pautar o projeto 14º salário. E você sabe, você que já está acompanhando aqui, gente, o nosso canal, quem acompanhou a última votação do 14º salário, minha gente? Foi praticamente unânime, porque você, para você ter uma noção, tinha mais de 25 mil pessoas ao vivo quando aconteceu a votação do 14 salário na CFT, na Comissão de Finanças e Tributação. Então a chapa estava esquentando, sabe por quê? Porque eu estava lá. Eu estava lá dentro e quando entravam os deputados lá, ó, eu, muitos já me reconheceram na entrada, eu fiquei muito feliz com isso, do meu trabalho também ser reconhecido lá, e eu mostrei, ó, nós estamos ao vivo aqui, tem 27 mil pessoas ao vivo aqui, nós estamos cobrando o 14 salário e queremos saber se você, nós podemos contar com você. Eu mostrava para o deputado. E aí, como será que ficava o pensamento de um deputado sabendo que tinha 27 mil pessoas? assistindo ele votar contra o 14º salário. Quando, eu pergunto para você, quando aquele deputado ia se reeleger de novo, se ele fosse contra, se só naquele momento, naquele instante, tinha 27 mil pessoas ao vivo. E com certeza a cabeça dele virou em parafusos se ele chegou a pensar, ousar em votar contra o aposentado e o pensionista do INSS. E a gente votou e nós vencemos. E agora, nesses próximos dias, eu quero que você acompanhe aqui, e se você é a favor do 14o salário, você realmente está cobrando, você está nessa luta aí, coloca no comentário aí, escreve Juntos decoração só para ver se você está junto. Eu vou mostrar agora o próprio presidente Jair Messias Bolsonaro falando dos aposentados, mas escreve aqui no comentário Juntos decoração e não esquece depois da live, é importante a informação aqui. Tem um link que eu deixei aqui no comentário, eu vou deixar na primeira descrição também. Eu vou fazer uns sorteios aqui, como o meu papel social, para contribuir para o aposentado. Enquanto o governo não está fazendo, eu vou fazer. Vou fazer sorteios aqui para você que assiste as minhas lives poder ganhar prêmios também. Então, pode clicar no link ali, você vai fazer o seu cadastro e participar de sorteios ao vivo aqui de 200. 600 até mil reais e um Pix que vai direto para sua conta, tá? As regras estão ali. É claro, você tem que estar inscrito. Se não está inscrito, se inscreve aqui, aperta o botão do inscrever-se, vai aparecer o seu nome agora. Vamos ver se vai ter pessoas se inscrevendo agora. Vai aparecer o um nome na tela aí também. E quem curtir lá do Facebook também aparece o um nome na tela. Agora eu vou mostrar para vocês o próprio presidente Jair Messias Bolsonaro, explicar para eles. É, e pra, depois que ele falar, eu vou voltar aqui para vocês entenderem o que é que ele falou, por que, que ele falou. O que ele acabou de fazer essa declaração? Olha só. Obrigado. Eu precisava fazer uma pergunta para o senhor. Poder responder? Essa revisão do NSS está sobrando só para o senhor, Porque foi verdade Eu não vou hora, entrar em detalhe. Trezentos e poucos bilhões de reais. Querem quebrar o Brasil? Eu sou uma das Atenção lá do Supremo lá, é. tá. O que tu acha, tem que ir para frente ou não? Eu acho que seria que ir assim, só uma correção do valor da... Não, deixa, do. Sem, deixa, sem, deixa sem indenização, tá entendendo? Precatórios pegaram desde o Pernambuco e botaram no meu colo Previdência é a mesma coisa é. Meu colo não, né? É. Se o governo tem como pagar 3 bilhões, tudo bem oh, Uma foto para o como... pessoal de Blumenau Santa Catarina <laughs> Eu sei que a vida aposentada não está fácil, viu? Marilene, uma foto, Sim, né? também. Quer bater uma foto? Ah, eu também vou. Bater uma foto? Obrigado. Vai, Marilene, tira uma foto. Aí, por favor. A palavra que ele falou ali, ele foi questionado sobre o NSS e ele falou assim: querem quebrar o Brasil. Por que, que ele falou isso e o que é o aposentado que estava lá questionou ele? Falou sobre a revisão da vida toda. E o que, é que aconteceu lá? são 360 bilhões de reais que o Bolsonaro falou, especificamente iria quebrar o Brasil, mas se tivesse dinheiro, disse assim, se tem dinheiro pode pagar. É todas aquelas pessoas que contribuíram, que pagaram o INSS antes de 1994. A revisão ela estava praticamente aprovada, em um último instante, do nada, na madrugada, surgiu um ministro que disse assim: "Não, nós vamos começar de novo essa votação. Vamos fazer isso na votação física." E agora eu quero a sua opinião, gente. Quantas vezes isso já aconteceu quando está chegando algo para aposentado, de madrugada vão contra você? Até quando nós vamos ter que aceitar isso, como brasileiros aposentados e pensionistas, que trabalhamos anos e anos, você trabalhou, a sua família, alguém da sua família trabalhou, e aí chega na madrugada, vem um ministro do Supremo Tribunal Federal de madrugada e diz assim: não, nós temos que começar tudo isso de novo. Sabe por quê? Porque a maioria das ações. Só de retroativos, as pessoas que teriam direito a isso, dava mais de 50 mil reais. Era muito dinheiro que iam ganhar, só que é dinheiro digno, sabe por quê? Sabe por quê que esse dinheiro é muito digno que estão tirando de você? Presta bastante atenção. Porque se você pagou, eram contribuições obrigatórias, você não, não optou por aquilo. Contribuições compulsórias são descontadas diretas do seu benefício, do seu pagamento, quando você trabalhava de carteira assinada, aquilo foi descontado de você. Só que chegou de madrugada, o ministro disse assim: não. Nós vamos ter que começar tudo de novo e é assim que tiram o direito dos aposentados. Mas eu não aceito mais e eu quero lutar junto com você por mais benefício. Nos próximos dias a gente vai saber se a coisa vai começar a mudar de verdade. Eu quero o 14 salário para você. Eu sei que é difícil, mas tem muita chance, porque agora vem novidades. A margem eu tenho certeza que nós vamos vencer juntos de coração. Você está junto? Então tá. Então escreve juntos de coração no comentário. Eu vou atualizar sempre vocês aqui ao vivo para todo o Brasil, para ajudar você e a sua família. Meu nome é João Adolfo de Souza e eu estou aqui para servir você, lutar e trazer as novidades. Se você quer ganhar os prêmios, não esquece. Clica no link ali e eu vou estar sempre ao vivo às 10 da manhã, às 13 horas e às 18h30 para trazer essas novidades e lutar por você, trazendo a verdade com o que está acontecendo, que é importante para você. Juntos, de coração, que Deus abençoe muito você e a sua família, que Ele encha você de alegria. Eu estou muito feliz só porque você está aqui. E mesmo que você está com dificuldade, você ainda consegue sorrir e sinta-se abraçado, porque eu sou o seu amigo. Eu vou estar aqui lutando junto com você, de coração.